vocês como fazer estes lindos mini laços com boca de jacaré. Nós vamos precisar como material para cada laço vai ser 4 pedaços de 10 cm por 2,5 cm de largura, que é para esta parte. Para esta vão ser 4 pedaços de 6 cm por 2,5 cm de largura, que é a mesma largura da outra. E um pedaço de 6 cm por 2,5 também a mesma largura, que é para o centro. Uma boca de jacaré e cola especial para todo tipo de material, que eu uso a B7000. Agulha e linha e cola quente, ficando assim. Começando, nós queimamos as pontas para não desfiar. E agora, eu vou fazer 2 para o lado esquerdo e 2 para o direito. Olha, aqui vai ser para o esquerdo, você deixa 1 centímetro. Você forma um triângulo. E agora, você traz e junta com a parte curta. E agora, a curta. E agora, a longa, você vai juntar com a curta. Olha, aí você junta com a curta. Que fica assim. E agora, você dobra no meio. Olha, que vai ficar um pouco, uma maior que a outra. E agora, você dobra no meio. Você ajeita aqui, que fica certinho, que depois nós vamos ter que passar o ponto, pegando bem a ponta do triângulo. Coloca uma pinça, fica assim. Passo 2 para o mesmo lado, olha. Fica assim, agora junto a curta com a... ou alonga com a curta e dobra no meio. E coloco a pinça. Fica assim. Agora, vou fazer para este lado. Olha. Do mesmo jeito, e pego a curta ou alonga e levo e junto com a curta, que fica assim. Agora, eu dobro no meio. Fazendo atenção que o triângulo fique bem, porque tem que pegar bem quando for costurar. Coloca a pinça. Olha aqui. Uma que vão ficar assim. Vocês verem como é que vai ficar. Olha, agora vai ficar assim. Bom, para montar vai ficar assim. Nós vamos
dobra no meio e nós vamos fechar com agulha, porque fica um pouco aberto, como ela é pequena e a fita de gurgurão é grossa, ela deixa uma abertura um pouco grande. Aí nós fechamos com alguns pontos, que é para facilitar. Aí agora ajeitamos. Esta normalmente automaticamente fica uma em cima da outra. E eu quero que ela fique por cima. Assim. Olha, você ajeita. Agora com a cola B7000, que é especial para todo tipo de material, eu vou colar a boca de jacaré no laço. Deixamos secar, ficando assim nossos lindos lacinhos. Até a próxima!